Ciao, Zacun. È difficile resumir o universo de uma grande pianista. A interpretação de Guiomar Novais se notabilizou por variados elementos. De um lado, a extrema limpeza, a fluência espontânea que nasce de uma relação não intelectual com a partitura. E, acima de tudo, uma elegância impecável. Para fazer um pouco de cortesia e poesia, aqui só você, se quiser, se quiser. Você, então, aqui você pode fazer... Se não... De outro lado, o enriquecimento do texto musical graças ao perfeito entendimento de sua arquitetura interior. Guiomar Novais sempre valorizou as notas intermediárias, descendo com elas uma espécie de melodia secundária. Como se fosse uma segunda camada de pintura por baixo da transparência principal. Isso se percebe, por exemplo, em sua maneira de tocar a valsa em Dó sustenido menor de Chopin. Guiomar Novais prende e realça as notas do polegar da mão direita e cria um contracanto. Repetição. Estou fazendo de bem devagar para você chamar a sua atenção.